Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Wolfteel e hoje estou trazendo mais um vídeo de Clay Generator, porque eu gosto desse jogo e eu vou gravar sobre ele. Então, no último episódio, nós começamos aqui o nosso clã do céu, né? E no clã do céu a gente tem aqui nossos gatos e, tipo, no episódio anterior a gente perdeu a Conair, nossa antiga representante, que agora ela está curiosa sobre o Bristol Blotch. E também perdemos a Longai, que era uma guerreira, e hoje ela tá se sentindo demais. Ela era mentora da Crowpaw. E muito triste, né, minha gente? Mas alguns dos nossos dos filhotes, como Crowkit, agora virou Crowpaw, né? E Bloompaw, que era aprendiz, virou Bloom Daisy. E essas coisas aí. A Skystar também convidou um isolado pra visitar o nosso clã, né? E, tipo assim, agora ele vai ficar aqui com a gente, né? Quantos mais gatos, melhor, né? E eu também percebi que eu dei errado a pronúncia da Tchalpat, mano. Tipo, desculpa, Tchalpat, eu achei que você era macho, você na verdade é fêmea. Desculpa, tá? Isso não vai acontecer de novo. Eu vou checar bem a pronúncia antes de, pois é, chamar um gato pelo nome, né? Mas aí, agora a gente vai continuar nossa jornada. Nós estamos na estação do outono, Leaf Fall. Nós temos 6 luas de idade agora, nosso clã como um todo, né? E a estação sem folhas está chegando e nós vamos ver como é que a gente vai se sair nesse inverno, né? Mas por enquanto nós estamos bem, né? Por enquanto quase ninguém morreu. Vamos a sinais de longas, vamos ver como nossos gatos estão hoje. Eu posso estar se sentindo demais hoje. E ela tá com uma experiência meio baixa. Isso quer dizer que ela aumentou um pouquinho, né? E ela tá com 5 luas. Ela vai ser guerreira na próxima lua. Ai, meu pai, que orgulho de você. Eu ainda queria que você era filhotinha. And Jump está se sentindo nervoso. Aqui dá pra ver as aprendizes dele, que era a Bloom Daisy e a Tchalpat. Ele é o nosso representante. Ele é um fantástico professor. E ele, a experiência dele da Very Low, mano. A aprendiz tem mais experiência que ele, mano. Bloom Daisy está animada pro dia de hoje e ela é mentora do Alcorn Paw, que virou também, que é o mais novo aprendiz, né? Ela é super inteligente e ela também está Very Low Experience. A Corn Paw se voluntariou para pegar ervas. Skystar está tirando uma soneca. Small Shell também está tirando uma soneca, pensando em seus planos malignos, né, Small Shell? E Tchalpat, que é ser escolhida como a nova representante. Desculpa, mano, não vai acontecer, velho. É, Dark Sky está também tirando uma soneca. Eu falei que você ia morrer no episódio anterior, adivinha, você não morreu, mano. Só porque eu falei, velho. Roadpelt está visitando a toca de medicina. Ok, né, mano, já que tá, nós vimos como todo mundo tá, né? Bora patrulha. Adicionar random, porque a preguiça tá enorme. Adicionar 3 gatos, né? A patrulha encontra um vilão isolado, sei lá. E a gente consegue expulsar o tal do Rogue. Ai, gente, eu também falei no episódio anterior que eu faria uma regrinha sobre os mates. Os mates, tipo assim, porque eventualmente a gente vai precisar fazer casalzinho, né? Tipo assim, eles já podem ter filhotes por conta própria e tal. Vai surgir mais filhotes com o tempo, eles querendo ou não. Só que mesmo assim eu decidi fazer umas regrinhas por causa de mate. Tipo, a primeira regra é que eles
Pra ter mate, tem que ter no mínimo 24 luas. Antes de 24 luas não pode, é muito jovem. Tá que eles viram guerreiro aos 12 luas, mas eu ainda acho que é muito jovem. Então é melhor que seja 24 luas, que equivalente a quando um gato tem 2 anos, já é um adulto e sabe da vida, né? A próxima regra é que um gato não pode namorar com o próprio aprendiz ou alguém que seja da família. Então a gente sempre tem que checar se aquele gato, eles foram mentor e aprendiz ou se eles eram da mesma família de alguma forma. Vamos ver, outra regra é que eles não podem ter muita diferença de idade. No máximo, apenas 5 luas de diferença, não mais que isso. E acho que é basicamente isso, né, minha gente? Ah, é verdade. Se os gatos terminarem, se eles derem um breakup aqui nos eventos, se eles de repente terminarem, ou se eles também ficarem juntos sozinhos, tipo assim, ah, fulano ficou com tá fulano, tipo assim, não importa o que aconteceu, eu não posso mudar isso. Se terminou, terminou. Se ficou junto, ficou junto. Eu não vou mudar. E é isso. Mas, e também tem as exceções que, tipo assim, que a gente não poderia voltar atrás nas patrulhas, lembra quando eu falei isso? Então, só vai ter exceção quando dá uma... Cadê? Quando der essa página inteira aqui, eu vou desativar algumas configurações de filhotes e também não vou mais permitir que eles aceitem isolados ou gatinhos de gente no meu acampamento, porque tem como se aceitar, né, se você prosseguir, mas eu não vou aceitar quando a página inteira encher pra evitar que o clã fique super populado e, tipo, tenha muito gato e tenha esse equilíbrio, né? Mas enfim, bora voltar pra patrulha e vamos ver o que acontece, né, gente? As folhas começam a mudar de cor. A patrulha sabe que a estação sem folhas estará aqui em breve, de novo. Mas, por agora, a caçada ainda está boa. A última estava ruim, mas pelo visto eles superaram isso, né? Ok, vamos pular para a próxima lua. Quilmover recebeu seu nome de guerreiro. Dark Sky morreu a 161 lua de idade. Eu falei que ela ia morrer, ela morreu. Não, mentira, eu falei que ela não tinha morrido ainda, mas agora ela morreu, né, gente? Eu falei que assim eu morro mais cedo, né? Aqui, ela just chilling no Starkland. E ela tá assistindo as atitudes da Sky Star. Vamos ver como é que nossos gatos estão. Você cresceu, ficou ótima, amiga. Quilmover está olhando ao redor do acampamento. Jump está positivo pro dia de hoje. Bloomgaze está repensando sobre as escolhas da sua vida, como sempre. A Cornpaw está relaxando no acampamento. Skystar está curiosa sobre os outros clãs. Small Shell está falando consigo mesmo. Tchau Pet está se sentindo contente. Root Belt se arrepende de não ter comido o pássaro da pilha de matança fresca mais cedo. Ok, parece que todo mundo tá bem. Deixa eu ver como é que tá a experiência. Essa aí tá quase baixa, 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 muito baixa. Nossa, esquece, tá? Muito baixa, meio baixa, muito baixa. Ok, por enquanto tá bem baixa, mas a gente vai ganhando com o tempo, né, minha gente? É assim mesmo a vida. Bora, patrulha. A sua patrulha tem uma treta e eles olham para Quilmover para resolver essa treta. Nossa, gente, Quilmover, tá que tá, hein? Quilmover é stutters, não sei o que é isso, traduz depois. Ela não acha que ela serve pra liderar a tal da patrulha. Tadinha, mano. Não, Quilmover, você é boa nisso. Qual a sua personalidade agora? Você continua fria, né? Mas você é uma boa caçadora, né? Tipo assim, esses gatos na backstory deles, eles tinham só feito um novo clã deles, né? Mano, tipo assim, eu tô pensando na Bloomgaze, que ela tem... Era Bloomgaze, né? Ela tinha uma conexão forte com o Starkland, se não me engano, ou não era ela? Deixa eu ver. Não lembro mais, calma aí. Ela tinha quando ela era aprendiz. Só que agora ela não tem mais não, ela só se tornou inteligente mesmo. Ah, tá bom então, né? Bora patrulha.
Ok, sua patrulha acha o cheiro de um coelho e a sua patrulha pega o coelho. Ok, vamos para a próxima lua. Nada aconteceu, vamos ver como é que estão nossos gatos. Quimorph planeja visitar a toca de medicina. Edjamba está indo para o lugar de sujeira. Bloom Daisy pegou o cheiro de um guerreiro inimigo mais cedo. Ui, a Cornpaw não mal pode esperar para ser guerreiro. Tá perto agora, Cornpaw, tá perto, hein? Skystar está tendo um dia difícil. Todos nós estamos. Skystar, a estação sem folhas está chegando. Small Shell está reunindo. Teia de aranha. Chowpatch está esperando que ela lidere a próxima patrulha. Root Pelt sentiu cheiro de raposa de mais cedo. Tipo assim, eu lembro que no episódio anterior ela também tinha sentido cheiro de raposa e depois a raposa apareceu, né? Nós tem que tomar cuidado, né? Enfim, vamos ver como é que o Star Clan tá indo, né? O Sr. Blush tá de boa, sendo filler. Conear está se perguntando sobre duas pernas. Long Eye está admirando o território do Clã das Estrelas. E Dark Sky está sentindo falta de um ente querido. Bom, você tá com ele agora, né? Porque ou era alguém do seu clã, né? Aí vamos patrulha, né? Ah, Root Belt achou um cheiro de um amigo antigo de quando ele era um isolado. Tá, Root Belt achou um amiguinho dele. Por favor, entra. Entra pro seu clã. Aí, Root Belt chamou um amigo pra entrar no clã. Boa, Root Belt. Chama todos os seus amigos que você encontrar, mano. Vamos ver que gato é esse. Spike Summer. Ele é macho, ele é um adulto. E olhos amarelos. Ele é um tabby. Pelo curto. E ele é um guerreiro e ele é feroz. E ele também tem very low experience, mas bem-vindo ao clã, Spike Sonic. Bom, mas já que não tem mais nada pra fazer, vamos pra próxima lua. Que acho que. Nossa, já é inverno, nada aconteceu. Vamos ver como é que a gente vai se sair, né? Ver como os nossos gatos. Olha aqui, todo o acampamento cheio de neve. Aí nós vamos ver como é que tá, né? E o Amorf está se sentindo triste. Edjamba está passando tempo sozinho. Bloom Daisy está sendo suspeita, tá meio sus. O Cornpaw está se tornando interessado em ervas. Tarde demais, mano. Você já treinou esse tempo todo pra ser guerreiro, então vai continuar assim mesmo. Skystar ouviu um rumor sobre Spy Sonya. Nada, não. Small Shell desejava que ela poderia visitar o Bristol Blotch. Do clã das estrelas. Por quê, mano? Sei lá, Small Shell é meio estranho, ignorem ela. Chowpatch está visitando a toca de medicina. Root Belt está aprendendo mais sobre o Bristol Blood. Mano, o que que vocês veem no Bristol Blood? Ele é filler! E filler, Spike Sun está pensando sobre amor. Ok, então, bora patrulha, porque nada acontece sem patrulha. Quatro gatos, agora dá certinho. Essa patrulha sente cheiro de raposa. A patrulha acha a raposa e os filhotes dela e expulsam eles. Ok, tudo beleza. Bora mandar a segunda patrulha agora. E é a sua patrulha. Tenta convencer o líder a contar histórias sobre os seus dias antigos de guerreira. E as histórias desse castor são um pouco desapontantes. Ai, castor, você é muito. Sem graça. Vamos para a próxima lua. Então, vamos lá. Estamos quase chegando o ano. Nada aconteceu. Mano, tá tecendo uma. Tá só sem folhas bem tranquila, né? Que sem graça, velho. Vamos ver como é que eles estão. Quimorph deseja que ela poderia visitar Long Eye no Star Clan. Anjab está se sentindo triste. Bloom Daisy pegou um coelho gigante. A Cornpaw está se limpando demais. Skystar. Espera que ela esteja liderando o clã bem. Small Shell está comendo uma presa. Chowpatch quer ser escolhida como a nova representante. Root Pelt está repensando sobre as escolhas da vida. Spike Sun está esperando que lidere a próxima patrulha. Ok, então bora patrulha!
Entre gatos, vamos lá. A patrulha encontra um objeto estranho de duas pernas. E a patrulha interpreta o propósito do objeto. Agora para a segunda patrulha. Se a patrulha não encontrar nada de útil, ainda foi divertido e a gente aprendeu muito. Bora para a próxima lua agora. A Cordrift recebeu seu nome de guerreiro. Agora nós temos vários guerreiros, né? Não tem nenhum aprendiz agora. A Cordrift é o nosso coisa mais novo agora. E agora, acho que vamos ver se alguém aqui já tá bom pra ter mate, né? Porque precisamos de quietos agora pra manter o clã funcionando. Tá, a Quelmoth tá relaxando no acampamento. Ela tem 16 luas, não pode ainda. A Jump tem 48 luas. No Daisy tá achando que tem um crush no Aquandret. Bom, você tem quase 24... Calma aí, quanto é que é 24, 22 dividido... Não, dividido menos 12... Calma aí, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, não, não dá, mano, desculpa, sei que você é muito velho, dá, desculpa, Bloom Jace, segura a onda aí, que desculpa, não vai dar não, ele é muito mais novo que você. Esquece, então, você tá sentindo contente. Small Shell quer passar um tempo sozinha hoje. Tchau, Paty, está segura pelo dia de hoje. Rouge Pelt, isso pegou um coelho gigante. E Spike Sun está dormindo, tirando uma soneca. Eu acho que, tipo assim, a Quelmoth e a Tchau, Paty, elas têm idades parecidas. Tipo, quando elas completarem 24 luas, elas podiam se tornar companheiras, né? Tipo, elas são as que têm mais idades parecidas, né? O Edjumbo pode ficar com alguém... Com a minha idade? Não, foi mal. Então, assim que essas duas chegarem à idade, eu faço elas virarem companheiras. Até porque elas não são parentes, não eram coisa uma da outra. Então tá, acho que dá, né, gente? Tá, vamos... Bora pra patrulha, né? Eles, outro objeto de duas pernas, aí eles interpretam o propósito do objeto. Começa a nevar assim que a patrulha sai. E apesar do frio, a patrulha consegue caçar. Isso é uma boa notícia. Que então a gente pode ir para a próxima lua. Nada aconteceu e... Já é primavera, de novo. Nosso acampamento voltou a ficar cheio de fro. Isso é uma coisa muito boa. Quelmoth está assistindo os filhotes. Nós, Quelmoth, nós não temos filhotes, Quelmoth. A Jump está organizando a patrulha. Bloom Jace está dormindo. A Conduit está guardando a entrada do acampamento. Sky Star está se sentindo triste. Small Shell está pensando sobre ter um novo aprendiz. A gente vai colocar isso em consideração, hein? Os próximos filhotes que a gente tem, a gente transforma em seu aprendiz. Beleza, Small Shell? Só não mata ele, não. Tchau, Pet está se sentindo feliz. Root Belt está ajudando a reunir ervas. Spike Sun está tendo um dia difícil. Aí vamos fazer mais uma patrulha, né? A patrulha encontra uma ratazana e ela pega a ratazana. Sua patrulha... Nossa, cachorro! Nossa, velho, por favor. Ok, eles conseguem expulsar o cachorro. Ai, ai. Ok, tá, tudo bom. Tá, tudo bem. Vamos... gente, eu acho que já dá pra terminar por aqui, né? Damos mais algumas luas, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal e blá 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 blá. E me digam o que vocês estão achando da série, assim, e o que vocês esperam pro futuro dela, né? Então, até o próximo vídeo. E falou!